Também. Esse chinelo não é aquele que marca o iiii, socorro! Não são esses? Amor, sabe, eu te amo mesmo, te amar. Eu sei, tá percebendo? Muito bem que você me ama. Sabes, né? Assim, eu estava lá em casa a pensar que quando eu ter dinheiro, eu não vou te deixar. Vou continuar ainda contigo, porque você me conheceu de pobreza até na riqueza. Quando ter dinheiro, isso. Então, sim. E eu estava a pensar em nós viajar. Para onde? Não sei, isso aí já é teu desejo. Eu gostaria de viajar para Dubai. Dubai, né? Vamos ir. E vamos casar lá mesmo, ver bem. Temos que casar lá mesmo. Por quê, pá? Eu não posso... E ficarmos lá mesmo de vez, porque essa família daqui incomoda muito. Então, vamos ter que ficar lá mesmo de vez, temos nossa família lá mesmo. Porque é tua família mesmo. Eu tenho medo, por vezes. Tenho medo, mas já... Deixo só, porque eu sei que eu vou ter dinheiro um dia, ter dinheiro mesmo, nem teus irmãos. Como é que é? Tudo bom? Tô bem, aí? Eu também. Tudo bem? Também. Pode saudar, tudo bem? Tô esse bem. Chinelo não é aquele que marca. Socorro! Não são esses? Até nem é só chinelo, sou. A cara. Cara também. Socorro! Não, também esse, ele marca tudo. Socorro! Já fizeste almoço aí? Tá tudo bem. Ainda não. Ainda não fizeste almoço? Mas sabe, você ainda não fez almoço, está fazendo o que aqui? Então eu comecei com meu namorado. O quê? Bro, tá ouvindo o que você está dizendo aqui? Tá muito à vontade, a miúda. Tá conversando com quem? Quê? Tá perguntando com quem? Tá perguntando? Mamãe tá no quintal? Não, saiu, foi no mercado. Agora, foi no mercado, você está aqui a conversar. É teu o quê? É meu namorado. É teu namorado? Você tá seguindo o que nesse moço? Hã? Pera, primeiro, bro. E quando eu olhar aqui, queremos ver. Tá vendo, pessoa? Nem dentro é claro. Tá vendo? Não tem para claro essa pessoa. Você, quando tu estavas a vir conquistar esta aqui, quer dizer, a única parte clara desse moço só embaixo do pé e nas mãos. Mas você é pessoa mesmo, você? Você, tá seguindo o que aqui? Amor, eu amo você, irmã. O quê? Vai lá amar a pessoa aí da sua casa. Conhece isso aqui? É chave. É o quê? É chave. Sou eu que te aparece assim na imagem, né? Chave, né? É chave, acho, de carro. Não acho! É que é chave de carro, é? Esta aqui, os irmãos têm carro. Atenção, não é carro, carros. Você tem isso? Não tenho. Tem o quê então? Você, mano, fala, tá seguindo tá seguir o quê? Tá seguindo o quê isso aqui? Tá seguindo o quê? Está me você, na estou contigo, a falar e tá seguindo o quê? É pronto, puxar isso, tá seguindo o quê? Tá seguindo o quê? Amor. O quê? O quê? Amor. Essa está boa. Disse amor. A seguir amor nessa aqui. Ei, você, meu Deus, esse mundo já se foi. Você ama a minha irmã? Lhe amo. É o que eu estava a dizer agora para ela. Okay. Aqui. Peço para tirar toda a roupa. Quero ver. Tirar toda a roupa. Quero ver se você ama de verdade. Tira toda a roupa agora. Ei, mano. Mano, ouvir! Tira a roupa. Tira, não, você camisa. Ama. Não é você ama. Tira da camisa. Você não ama. Não é dizem que não é dizem quem ama, faz coisa. Faz tudo. Tira lá. Pronto. Ver o telefone dele. Mano, vender, comprar crédito. Vender? Vou entregar aí no carro isso, desse telefone. Vai rápido! Tá falando com coisa, pá. Você só se mete na família dos outros você sem coisa. Você ama minha irmã, tá aqui por amor. Aí, cantar uma música, dançar. Por amor. Dança lá por amor. Você não é ama? Você não ama? Ama ou não ama? Amo. Então faz. E você, minha irmã, fica a tocar guitarra na boca, por amor. Vamos, rápido. Não é se ama os dois. Você se toca ama. Guitarra sim. Por amor, e se dança por amor. Dança lá. Amor, eu te amo. Toca lá a guitarra, toca lá, você. Vamos lá. Vai lá no guitarra agora.
Levanta lá. Você. É teu telefone este aqui, não é? Senta aqui, vamos conversar de homem para homem. Você viu aquela como está... Está a cheirar pessoa aquela ali? Está a cheirar pessoa? Não. Está a cheirar o quê? Está a cheirar perfume. Perfume. Até não é cheirar smell. Smell. Sentiste? Sentiste a qualidade? Você viu aqui no pulso, o que tem no pulso, viu o que tem no pulso? Você viu esse cão aí? Viste? É cão de qualidade, esse aí não é cão de qualquer maneira, tá ouvindo? Viste pulso no pulso? Esse cão aí custa mais preço que você. Sou cão de casa. Sim, toda a tua vida é preço daquele cão que tá ladrando no quintal, ouviu? Viste o cão de irmã tem no pulso? Viste o que ela tem? Sim. Tem o quê? Um relógio novo. Novo. Sim. Agora você vai entrar na nossa família, você dizer que amor, você... Amor aqui na família, aqui em casa, você. Dizer que vinha transmitir amor aqui. Nós não queremos amor aqui. Nós queremos dinheiro no nosso quintal. Tá. Primeiro é que a sua cara já não combina com a família. E não transmite nenhuma informação, nenhuma qualidade para nós. Muito nojo nele. Tá a ver? E dinheiro, condições, tu não tens. Está a se meter aqui por quê? Você viu a clareza dela? Você tem o corpo foi feito de estar na machamba capinando, não é namorar com criança de pessoas que tem. Tá desgraçando a vida de menina. Pessoas da cidade não ficam assim com todos esses músculos. Esse músculo é para ir aprender lá, é para ir fazer lá na machamba. Vai lá na sua casa. Posso usar a mesa. Você vai. Não vai usar. Escravo já usou camisa ontem. Quero ver esse cinto aqui. Gostei desse cinto aqui. Por amor. Não é amor que sentes. Tira lá esse cinto. Não tem outro telefone, tá aqui. Tava mentindo, não tem outro telefone. Tira lá esse cinto. Por amor. É esse cinto aqui, vamos amarrar com ele, aquele cão ali. Tira lá, chinelo. Por amor. Mano, é por amor, faz lá, é por amor. Não amas? Você não ama? Ama ou não ama? Amo. Ama muito, né? Sim, então. Agora foge lá por amor. Por amor, queremos ver. Rápido. Fugir por amor. E desaparecer aqui por amor, não vir mais.